E a respeito destas paralisações que ocorreram no primeiro horário, tanto na quinta quanto na sexta-feira, nós vamos conversar com o Elton, que é secretário-geral do Sinditru, o sindicato que representa a categoria dos motoristas e cobradores de ônibus da cidade de Limeira. Elton, qual o motivo dessa paralisação? E parece que o problema também já foi resolvido, né? Bom, como você disse, na quinta-feira e hoje, na sexta-feira, logo na saída dos ônibus, houve uma conversa dos funcionários com o sindicato e resolvemos dar uma atrasada nos ônibus na hora da saída, para tentar resolver a situação do não pagamento do adiantamento, o vale, que anteriormente a gente tinha conversado com a empresa disse que iria haver um atraso, mas que não ia perdurar mais que um dia. Então isso acabou extrapolando e os funcionários, em comunhão, unidos, resolveram sinalizar ou chamar a atenção aí da empresa de maneira mais forte um pouco para mostrar a insatisfação do pessoal com esse não pagamento do vale. Após essa pressão, de certa forma, exercida pelos funcionários contra a empresa, a aviação limeirense acabou depositando esse valor na conta dos trabalhadores na manhã dessa sexta-feira. Isso, com esse ato, o gerente acabou comparecendo hoje na madrugada, conversando com o funcionário, se comprometendo a depositar o dinheiro logo na primeira, logo quando o banco fosse aberto, né, com a abertura dos bancos. E agora, na parte, por volta das 11 horas, o crédito foi depositado na conta dos funcionários. Existia a possibilidade de uma nova paralisação no horário do almoço, um pouquinho mais à frente, por volta de 1h30 na troca de turno, mas isso já foi totalmente descartado. Os ônibus estão e vão continuar rodando normalmente em Limeira? Sim, a partir de agora, normalmente, depois do depósito do dinheiro dos funcionários, corre normalmente esse final de semana e por enquanto, sem mais. A empresa alegou o que aos funcionários? Por quê? Qual o motivo do atraso? Bom, realmente eles estão alegando um momento difícil, tanto na hora do transporte quanto em todas as outras áreas que eles falam da crise econômica, e alegam que a receita está sendo apenas para trabalho um dia e paga no outro. Se não houver, se eles não fizerem a arrecadação, eles não conseguem pagar. Foi a única justificativa que eles deram. Após a pressão dos funcionários, que paralisaram então somente o primeiro horário, tanto na quinta-feira e na sexta-feira, a empresa acabou passando o valor, pagando os funcionários o que lhe é devido, né? O pagamento do vale aos trabalhadores da aviação limeirense. Tudo volta ao normal no transporte coletivo da cidade de Limeira. Sempre de olho no que acontece na cidade de Limeira. Lucas Claro para o Rápido no Ar.